Oh! No. Galera, eu e meu amigo ETzinho fomos abduzidos aqui por alguns alienígenas e a única forma da gente sair daqui é você deixar o seu like e se inscrever aí no canal. Olha só, gente, hoje estamos aqui para trazer para vocês mais um vídeo aqui no canal de Hug. Mas dessa vez eu e meus amigos a gente entrou aqui num servidor, só que todo mundo virou meio que um Hug diferente, né? E aparentemente, né? Eu me transformei no Hug na versão ponto X, galera. <laughs> Meu Deus, virou cebolinha aqui, rapaz. Pelo amor de Deus. Ó, mas simplesmente uh, essa versão aqui, galera. Ele é literalmente totalmente preto. Mais forte e mais maligno, tá ligado, velho? Então aí que tá, gente. Eu acho que eu dei sorte que possivelmente eu me transformei no rug na versão mais poderosa dele, né? Tipo, tem a versão normal, tem a versão feminina, tem a versão reversa e também temos a versão. Ponto X, né? Mas aí que tá, gente. Eu também não estou sozinho aqui, né? Estou com o meu parceiro aqui de batalha, o senhor Etezinho. Aliás, a gente precisa aqui, ó, ver que. Aqui, ó, beleza. De uma semente para dar uma semente aqui para ele. Eu tô achando que o Etezinho é meio parede de. Sei lá, talvez algum passarinho. Porque passarinho corre é como minha semente, né? E o Etezinho também, filho. Pelo amor de Deus, ó. Vamos colocar aqui e vamos ver, ó. Fala, galera linda que gosta de assistir vídeos no YouTube. Já deixaram o seu like? Ó. Deixa o like, gente, deixa o like aí, porque o Etezinho tá pedindo, rapaz Então, ó, se o Etezinho pediu, você tem que cumprir, fechou? Mas, gente, seguinte, olha, eu também tenho que ver aqui quais são os meus poderes de Hug.exe, é, né? Bom, eu tenho aqui, galera, eu consigo aqui criar um poder Onde, simplesmente, eu consigo sumonar uma lâmina, meio que de sombra, velho Olha isso, que dá 6 de ataque Eu tenho esse poder de cubo de aniquilação, que eu acho que é bem óbvio o que, que ele faz, né? É, ele aniquila, <laughs> Olha lá velho, ele sai destruindo tudo gente. E Na hora que ele volta, ele também volta destruindo, velho. É tipo um ioiô que sai destruindo tudo, né? Beleza gente. Eu tenho aqui também um poder de jogar meio que cabeças do Wither Ou oh, esse poder que é legal, hein? Jogar também uma espécie de é, bola dark, beleza, beleza, uma orb, né? Eu consigo aqui, ó, summonar meio que algumas sombras que conseguem me ajudar na hora da batalha também. E por último, eu consigo até mesmo criar um buraco aonde vai sair um Simples e poderoso zumbi que vão meio que me ajudar, né? Só que, é, é não tá saindo, não sei porquê. Mas, gente, seguinte, olha, eu também consigo aqui criar uma outra espécie de nove zumbis diferentes que conseguem também me ajudar na batalha, né? Mas aí que tá, ó. Como eu disse, a gente tá aqui, um raças diferente, onde todo mundo se transformou em um rug diferente. Então, a gente pra mim precisa encontrar os nossos outros amigos, já que agora você já descobriu qual que é, meu que, é a minha versão do rug, velho. E eu acho que eu dei muita sorte, gente. Então, se você tá torcendo aí pra mim, já comenta aqui embaixo. Little Paulo, né? Tá, vamos fazer o seguinte, ó. Eu também tenho que descobrir onde tá a galera, né? Minha casa é ali tudo mais. Ó, tem uma ponte pra cá, gente. Vamos seguir essa ponte, que eu acho que é bem óbvio, né? Ó, tem uma pontezinha aqui tudo mais. Ou é para atravessar, ou é pra gente encontrar uma caverna, moleque. Olha só que irado, gente. ETZinho, me siga aqui, rapaz. Ó, Ué... ah, tá, ETZinho. achei que você tava vindo pela ponte. Você tá de sacanagem. Você voa, ETZinho. Não precisa vir pela, pela ponte, né? Quem que tá aqui? É um rug rosa! É, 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 é. Hug rosa? É. Olá! É... Oi, olá, Falei exercício. Ó! Luiz! Tô maluco! Oi! Que? Peraí! Ah. Você se transformou na Kiss? Ah é, rapaz, transformei aqui, ó. Tu faz exercício. Meu, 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 Deus, gente, vocês lembram da, da do hug versão rosa que eu falei? É literalmente um hug na versão feminina, velho. E, eita, Luiz, eu acho que <laughs> tem alguma coisa errada aí, enfim. Você tocar com a Kiss. Mano, pra quem não sabe, gente, o hug normal, ele dá abraços, né? Por isso que o nome dele é Hug, que é abraço. E basicamente a Kiss dá beijos, que é tipo. É, é, o nome dela é literalmente, você tá no Z, é, é beijo, entendeu? Mas é que tá, ô Luiz, seguinte, moço já que você se transformou aqui na Kiz e tudo mais. Tô vendo que tá cheio de boneca hum. aqui, velho. Pelo amor de Deus! E olha só, galera. Essa aqui é a versão verdadeira da, da Kiss, né? Na vida real. Mano, sinistro, hein, né, Luiz? Olha aqui! Tenebroso, Tenebroso, tenebroso filho, tenebroso. mas tenebroso. Mas, Luiz, seguinte, olha, eu sou aqui o Hug.exe, velho. Que é a versão dele maluco da morte mortífera, né? E você tá na hum. forma dele, dele de. Feminina, né? Então, por favor, me mostra é. quais são os seus poderes e tudo mais pra gente fazer uma comparação aqui pra saber qual que é o Hug mais forte de hoje, velho. Ó, faz o seguinte, faz de conta que esse aqui é o hum. Kiki, que já é meu oreludinho, né? O, é o Oreludo e vamos atacar ele, ó. E Arcano ataca Arcano ele. Pera. Peraí, você joga o poder de magia? É, eu jogo poder de derivado de magia, mas só que é meio do mal, é rosa. Tá, pega, mal. é tudo poder roxo barra rosa, velho. Caraca! Tá, o que mais você consegue fazer? Você consegue jogar dentro literal... Empurrar. É, gente, eu acho que vai ser um problema aqui. Eu achei que, eu acho que, eu, eu achei que, tipo assim, o rug.exe seria mais forte, mas... Bom, a, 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 a Kiss também, é muito Holy. forte. Kiss, você consegue jogar uma uma bola que... Ah, pera, pera, pera. Eu acho que, olha aqui, Luiz, olha para mim. Eu consigo soltar aqui, ó, uma bola dark, tá vendo? Que é meio que do mal, uh -huh. por isso que eu sou meio que ex, né? E você consegue jogar uma bolinha tipo pra, praticamente igual a essa, só que de vez de ser do mal, é só uma de luz, né? Aparentemente. Eu vou purificar também o elefante. Caraca, mano, você tá cheio de poder, velho, irado. E tá. eu vou drenar a vida dele também, ó. Que ó. Você drena a vida e faz o bicho subir. É, é ok, Luiz. Você é, é bem poderoso aqui mesmo, né? É bem forte. Tem mais alguma coisa aí nessa forma sua? Ou, ou Não, acabou? Luiz. Só, é isso, só, só, isso? Só como se fosse pouco, né? Luiz, faz <laughs> o seguinte, ó. Eu não sei se você sabe, mas temos aqui mais um amigo nosso que aparentemente é o Kike E a gente precisa procurar ele para ver se a gente consegue encontrar o outro Rug para depois a gente fazer uma batalha para saber qual que é o Rug mais forte, né, velho? Ó, pelo amor de Deus, Kike, ô, ô, Luiz, na verdade. Ele deve tá aqui na casa dele. Cadê? Onde que é a casa dele? Ó, viu? lá, lá para aquele lado, lá, Luiz. É a minha casa, né? Eita, você travou travou, Luiz. Mas olha só, deve ser pra cá, talvez. Né, gente? Porque, tipo, se a casa do Luiz tava pra lá, a minha tava pra lá, só tem pra cá ou pra lá. Então deixa. Tem uma caverna aqui. Deve ser aqui. Deve ser aqui. certeza que é aqui. Ó. Calma, calma, calma. É aqui. Lu... É, é, é Kiki? Kiki? Ei, Kiki? Kiki. Ei. Oh, meu querido! Agora você tá falando com o Hug que poderoso! É o oh, seu esquisito! Caraca! Ah, tô chateado, velho. Por que, que todo mundo tem a fotinha meio que representando aqui o rug e eu não tenho a minha versão aqui, ponto X, velho? Tá de sacanagem. Ó, oh, o que você deu sorte, velho? É porque velho. tu é feio, menor. Tu, tu, tu é feio. Beleza, você tá falando isso, mas você... Ele é azulzinho menor. É, você tá ligado que todo mundo aqui é igual, né, gente? Só muda a cor aqui e, e o nome, né? Só, só isso, né? Pelo amor de Deus. E os poderes também, né? Olha só, ó. Vocês, vocês não mexem comigo, não, aqui, que eu tenho um. Eu, eu tenho um guarda aqui, ó. Um guarda-costa aqui, rapaz. Esse aqui, ó. Pode enfrentar <laughs> qualquer um, fi. Qualquer um. Até, até mesmo... Ô, ô. Oh, e... oh, toma, não, cuidado. Não, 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 toma, toma cuidado. Toma cuidado, Luiz. Oh, oh. é, é o ETzinho. É o ETzinho. Cê, cê tá ligado, é o ETzinho. Tem aquele Alien lá que vence o universo todo lá, o Alien X, tá ligado? Esse aqui, fi. Alien X. Vocês é o ETzinho? O A em... Arrega. É o Allen Z. Esse aqui, filho, uh. é o. É, é o Z. <laughs> Ali o o Etezil Z, rapaz Tá doido, rapaz, tá doido Ó, oh, mas calma aí, já que você é o Hug normal Ok, o então eu acho que ninguém Se transformou poder. No, no Hug vermelho, né Que é o Hug reverso Então, pera aí, ok, me mostra pra, pra mim aqui, pro Luiz, que é, a Kiss, é Quais são os seus poderes De Hug normal, né, e tudo mais Eu acho que já sei mas... <laughs> Com prazer, vou te Para. mostrar O verdadeiro poder Do Hug, é, poderosíssimo Querendo aqui não, azul. o o Kick ele saiu com. Escavadeiro. Nossa! Escavadeiro. Dá um pulo super flexível aí. Que é isso? E... Tá. Ah, ah, tá. Ah, ah. Querendo ou fala, não, gente, dele, fala dele. Querendo ou não, o Kick ele é o Hug original, né? Porque ele é o oficial do jogo o primeiro. Então ele é um, provavelmente bem forte também, né? Tipo, os nossos poderes são derivados do poder dele. Então você consegue jogar uma pedra, você consegue dar um pulão. O que mais você consegue fazer aí, rapaz? Vai, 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 vai. Mostra aí. Ai não, Luiz. Ih, joga raio. Ai, velho, o cara joga raio porque ele é um brinquedo. E aí? Ele, quer, peitar, quer peitar aqui o Super Choque, rapaz? Ai, quer peitar aqui o Hug Super, super choque. choque? Nossa, ele aceita ou tudo? Vai em sequência. Tudo, todos os mobs que tá do lado pega, rapaz. Não tem como fugir dele, não. Lascou, lascou, lascou. Tá, mostra mais aí. Qual mais poder você tem aí, rapaz? Pelo amor de Deus. Fi, eu também tenho aqui, ó, o famoso poder tem, de terremoto. Ó. Tá, terremoto, é, poder de choque ter, Poder de desintegrar Que eu acabei de ver agora Ih, é, que, aí, que? você esqueceu que eu sou a versão ponto x né, papai Eu não tô mudando para fogo, filhão <laughs> Ó, ó Ah, mas ele toma, ele toma e, e você também tem um poder meio que de Abraça, esse aí, ó, que é o destruir, velho Que é o... Meu Deus do céu. Gente, vocês querem parar de brigar, brigar aqui agora? P vamos parar de brigar aí agora? Porque é o seguinte, ó. Ó, vou resumir aqui quais são os poderes do, do, Ki, do Luiz aqui, ó. O que? Pra você que não sabe. O Luiz, ele usa magia, tipo é... coisa de mágica, assim e drenar a vida, entendeu? É, bom, e eu uso aqui o poder da escuridão aqui porque eu sou a versão ponto X, né? Mas aí que tá, gente. Acontece que agora que a gente já identificou aqui quais são as três raças de Hugs diferentes do vídeo, aí a gente precisa fazer o seguinte. Fazer uma batalha pra saber que que vai ser o vitorioso de hoje. Então comenta aqui embaixo vai. Aí tá que tá, para... o Opa! Para mim. Se para o tá. Luiz, eu ou tenho se para o arma secreta. Eu tenho arma secreta. Olha aqui, ó, ó. Sumiu não? Você é, sabe que você dá dano, né? O cara é blue. Você não é de teleporte não, né? Sabe. Droga. Ah, é verdade, Droga. olha só. Eu que possuo o poder de teletransporte. Obrigado por me lembrar disso, que, que eu já tinha esquecido, rapaz. Eu sou ah, aqui, ó. a é um bem demais. Do isso é Hug, demais. Mais poderoso. É verdade, eu também tinha. Ah, rapaz. Vai, vamos lá, gente. Bora começar essa parada, então. Que vença o melhor. Gente, então três. 2, 1 um, e partiu, velho. Eu tô com medo do kick, não vou mentir pra você, não. Que o, o kick ele, ele usa Pode o poder. Pode vir, ali, ó. rapaz. Ó, apertar tá aqui o, o monstro brabo. Mano, ele Tem que bater no kick primeiro. Ah, focar em mim. Claro eu que eu vou ter que focar em, mim, em você, velho você, claro, te... você, você tem o poder de raio, exatamente. Você é o original aqui do rolê, entendeu? Então, tipo, digamos assim que eu preciso meio que focar você aqui, que, ó. Deixa eu criar o meu parceiro aqui, ó. Calma aí, deixa eu criar esse aqui também, ó. Apocalipse zombie. Beleza, beleza. Ah, não, aí ferrou. Aí, ferrou, Beleza, rapaz, beleza. Ferrou Utilizando todo o meu poder da destruição e massa aqui Olha, para acabar com você. Dá para pegar a vida Ah, você tá... É assim, Luiz? Ei, Luiz tá roubando! Não, posso pegar a vida dos bichos também! Mano, eu achei que o Luiz tava roubando, velho. Eu juro que eu achei que o Luiz tava roubando. Ele não tava tomando dano, mas tudo bem. Toma. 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 toma! toma! Nossa! Toma! Nossa, eu o que que eu pra cima? Vai, Colin, pega ele! É, pega ele, né, seu danado aqui, rapaz! Ah, eu gosto de servir o inteiro aqui, não me preocupa não. Toma! Ai, que! Era. Toma, toma, vou ter que acabar com o filho. Eu vou tacar o um golpe nele seguindo, segura ele! Meu Deus! Segura ele, eu tava com o golpe! Que segura ele, Luiz! Ah, eu ta aqui, tá aqui! Ah! Eu não tenho poder, gente, de, de, de fazer isso não, Luiz! De segurar o cara não, véi! Toma! Não. Toma! Ah não, eu tô sendo focado, não gostei disso, mano! É. focado não! Ele tá fugindo, tá, tá fugindo! Que tá fugindo. poder forte do Croyce, velho, que ele tem, véi! Pelo amor de Deus! Calma, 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 calma. Vou ter que seguir. Vou ter que utilizar aqui uma, uma outra estratégia aqui, gente. Calma, calma, calma. Vamos tentar acabar primeiramente, então, aqui, ó. Com o senhor Luiz, aqui, ó. Toma, Luiz! Toma o poder aí, rapaz, ó. O poder aí, ó. Do, do eu tô treinando a vida dele, tô treinando a vida dele. O Wither, você tá falando sério? Já foi de base, Ai, foi eu de base. Mano. Foi de base, rapaz. Eu, eu vou te contar uma coisa aqui: que teve alguns inscritos falando que o Luiz sempre perde. Ele sempre é o primeiro é a Nube, morrer. É noob. É, é noob. Não é que eu tô noob. É que os caras estão os dois focando em mim. Não, não, não. Eu foquei todo mundo. Não, não. Eu foquei todo mundo. Focaram eu, você, mano. Agora é no, no final de TV, os dois em mim. Ah, mas eu mas só eu... Tira a vida e deixo ela me atacando. Mas ah, você que foi burro que ficou no meio. Não posso fazer nada. Mas eu não, quero não, ganhar. É o chato esse poder de teleporte dele, mano. Eu, eu, que... eu preciso ganhar, né? Vai, Kiki, vem. Mano, esse poder seu dá muito dano, velho. E o meu poder já acabou, meu Deus aí, velho. Meu, Deus. meu poder, ele é meio. Limitado, assim, entendeu? Calma, calma Usa aqui o poder, o poder Aqui, ó, beleza, beleza Beleza, teleporta pra cá Teleporta pra cá agora Agora a gente vem pra cá, assim, ó, conjura A minha, a minha espada Beleza, conjurei minha espada e me teleporto pra aqui embaixo, aonde eu posso utilizar o meu poder de aniquilação, Kiki, ó. O meu poder de aniquilação, rapaz, ele é tão forte. Ah, não, mano. É esse aqui, mano, esse negócio aqui. Não tem como pintar, não, velho. Cara, o meu poder de aniquilação é tão forte, que que ele bate no seu poder de, de raio, velho. E volta pra trás, tá ligado? A, a, não o tem raio. Tem como tancar isso? Não é Moleque! Tancar isso. Galera, pra quem voltou no Miro Paulo, cara, eu tô... Mano, invicto, eu tô invicto. Há vários jogos já aqui de raça diferente. Pelo amor de Deus, a gente tá perdendo a graça, tá, gente? Tá perdendo a graça aqui, não vou negar, não. O. Aqui, ó. para quem desconfiava e achava que o Hug original, ou então o Hug reverso, ou então o Aquis, né? Era mais forte do que o Hug.exe. Aparentemente, vocês estavam errados. Porque o Hug, poderosamente, poderoso, versão X aqui, rapaz. Venceu essa parada, gente. O que ficou em segundo sendo o Hug original. E o Luiz, que saiu com a raça da Kiss, né? Saiu em último lugar, gente. Mas é o seguinte: se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu likezão. Comenta aqui embaixo o emoji do Etezinho para ele ficar feliz. Etezinho, eu, eu dedico essa vitória aqui, rapaz, a você e aos inscritos que estão curtindo aí o vídeo, entendeu? Então é isso, gente. Gente, likezão, não esquece de passar também lá no canal dos meninos. Um forte abraço e é nóis. Falou e tchau.